Galera, agora a gente vai começar a fazer podcasts aqui no canal, tá? O primeiro podcast vai ser sobre o sonho da minha irmã. Gente, que daí vai ser daqui uma semana. E o... antes desse vai ter o do eu entrevistando meu irmão. Vai sair daqui uns 3 dias, no máximo. No mínimo 3 dias, tá, galera? Se vocês querem esse vídeo, deixem um like. Agora fica com um vídeo que tá muito top. Tinhas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje a gente vai mostrar todos os tipos de pessoas andando de bicicleta. Vamos pro vídeo? O que sempre cai? O que sai peidando? E por último,